Oi, meninas e meninos, tudo bem com vocês? Mara Silva, dicas e receitas chegando para mais um vídeo. Meninas e meninos, eu peço que o Senhor Jesus abençoe a vida de todos vocês e derrame chuvas de bênção, muita chuva de bênção. E acorda, meninos e meninas, para um novo dia de vida. Mais um dia que o Senhor Jesus me deixou aqui. Então eu tenho que viver esse dia com alegria. Meninas, eu não posso nem dormir, que eu já acordo assustada. Tava dormindo, sono da beleza, já acordo com o Júnior. Mãe, as bolsas tá lá. Já, meu pai foi pro mercado. Vocês vê, né? Olha aqui. Ignora o tripé caseiro aqui. Depois eu boto vocês aqui. Olha. Olha. Tudo isso foram comprado agora de manhã. Muito Júnior trouxe na mão, que foi em outro mercado. E outra, o mercado entregou aqui, né? Tá aqui, ó. Ó. Hoje seu Carlos se empolgou. Deixa eu ver se. Ó. Hoje ele se empolgou. Gastou um pouquinho a mais, olha. Um pouquinho a mais. Trouxe arroz tio João, 10 quilos. Trouxe leite. Trouxe um pouco de legumes aqui. Café do Júnior, legumes, leite condensado, leite ninho, molho, creme de leite, bastante biscoito, margarina e vamos que vamos, né? Pó de café aqui e as comprinhas do mês. Fazendo em dois mercados, né? Trouxe tudo isso aqui, ó. E eu vou mostrar para vocês um pouquinho das compras do mês. Que acabou de ser feita, né? Então vamos comigo. Não repare o cabelo assim alvoroçado, mas vamos comigo. Só se for agora, porque eu acordei, já tava esse furdunço aqui em casa. O homem chamando ali no portão para entregar as compras. E eu de camisola, porque eu tava dormindo no sono da beleza. Que seu carro me deixa ali e vai dar o desfrute, né? Né? Vai. Aí passa no mercado e já. Surpreende, Mara, com todo esse serviço que eu vou ter que limpar coisa por coisa. Mas vamos lá, que eu vou mostrar para vocês essa bagaceira. Mas só se for agora, já entra deixando esse joinha da amizade construtiva, né, meninas? Glória, Vitória, beijo para você, minha querida Ivone Alberto, Natasha, Carol, Rosimeire. Beijo para todas as minhas Marete, Luciene, todas as minhas Marete, tá bom? Não repara, Mara, ontem deu duro, que vocês viram que eu aspirei a casa toda, né? Para dormir um pouquinho melhor hoje, mas vê se dá, meninas. Quanto serviço, eu tenho que correr, porque já tá na hora de eu fazer almoço. Olha, meninas, eu tinha gravado com a câmera traseira que ia ficar uma imagem muito bonita, mas ficou cortando minha cabeça, então refiz o vídeo. Estou aqui para mostrar para vocês cada coisinha que o seu Carlos comprou. Ele comprou duas escovas de dente para ele. Um pacote de macarrão, que eu quase não uso macarrão. Tem que manter a forma. Olha a fórmula. A fórmula do amor. É a fórmula mesmo. A forma para manter esse corpinho. Eu não posso passar disso. É, porque se eu engordo, afeta a coluna, porque os dois discos saem da coluna, copiou, então tem que manter a forma. Abafa. Batata. Farinha. Dois potes de maionese. Mostrando pra vocês. Leite de coco. Dois papéis de café. Canjica, a mal intenção do carro. Só vou fazer metade, porque isso rende que é uma tristeza. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. 7 quilos de açúcar. Feijão. Aqui tem quatro, mas tem mais lá dentro. Café pro Júnior. Melita. Biscoito de coco, 10 quilos de arroz,
tio João. Vocês viram, né? Não vou pegar esse peso, não. Clube social. Dois passatempo. Richester. Salgada assim. Deixa eu ver. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Oito pacotes de biscoito. Creme crack. Dois desse aqui. Não sei pra quem tá comendo Nesfit aqui. Até parece que alguém faz regime aqui, mas abafa. Abafa nada, é verdade mesmo. Extrato de tomate. Vocês sabem que eu tô gastando pouco. Antigamente eu gastava mais de 4 por mês. Acabei com isso. É uma e é do mês passado, tá ali fechada, zerada, que eu não abri. Por quê? Porque eu uso os meus temperinhos, que eu não sou boba nem nada. Meus temperinhos secos. Voltei pro colorau da vida. Açafrão, páprica doce. A gente aprende, né? Olha, esse suquinho pra ficar em stand-by, ó. Tá aqui. Ó, 3, 4, 5, 6... 7, 8, mas tem lá dentro do armário. Eu vou arrumar mais tarde, que agora não dá, vou ter que arrumar o armário, mas vou limpar tudinho, né? Coco ralado, né? Não sei se eu mostrei. E café o mês todinho, ó. Vai dar para o mês todo. Um pouco de abobrinha. O pimentão, pepino. A cabeça da Mara já tá falhando. Cenoura, mas... tava dormindo, a criatura tava dormindo. Nem fiz a minha skincare ainda, ó. Cenoura. Que eu tive que atender o homem chamando lá no portão, berrando lá no portão. Que o Júnior deixou as bolsas aqui e depois foi tomar banho. Aí eu fui botar a cafeteira ali pra fazer o café. Daqui a pouco o homem tá... Seu Carlos! Falei, pronto, o mercado chegou. Não tinha nem tomado café ainda, ó. Chuchu... Aí o Júnior, eu fui trocar de roupa rapidinho, né? Pra chegar ali na varanda, atender o homem. E o Júnior depois desceu pra abrir o portão. 3 latas de leite em pó da marca Ninho. Né? Ó. Que é pra o mês todo. Eu só sei que seu Carlos se empolgou. Ele falou, ó, me empolguei esse mês. Falei, ah, mas não tem problema não. Pelo menos não precisa repor algumas coisas, olha. Ele trouxe 4 latas de leite condensado. Olha, tem mais outra aqui. Totalizando 4, com 2 que tá ali. 6. Eu vou precisar esse mês. Né? E creme de leite. Tem 3 aqui, com 2 no armário. 5. Duas Molico, que é o que eu tomo. Sem gordura, desnatado. Já há tempão que eu tomo esse leite, né? Ó. E trouxe sal. Sal fininho. Azeite, trouxe da garrafa grande. Né? Trouxe 3 óleos. Lisa, mas tem mais no armário. Trouxe 3 desse, mas tem debaixo da pia. Trouxe papel toalha. Eu abri ontem o que tava aí. Água sanitária, super globo. 1,5 litro de álcool. Ó. SBP, ó. Matar as formigas. Mais um desse aqui, mas eu tenho debaixo da pia, zeradinho, sem abrir. Tá vendo? 2 grandes, mas eu abri uma grande ontem, de ontem, ó. Isso aqui não vai precisar repor. Se eu não mostrei, tô mostrando de novo. Ele trouxe 3 desse. 3 embalagens assim, ó. Né? 3. Então, são essas as comprinhas que eu vim compartilhar com vocês. Espero que vocês gostem de tudo. Ele comprou remédio de pressão, né, também. Ele, todo mês ele compra, né, o meu remédio de pressão. Ele já vai lá na farmácia, ele já compra 3 caixas.
né? E uma caixa de Neosaldina para deixar stand-by. Tudo isso faz parte do kit do mês. Todo mês ele compra 3 pacotes. Aí ele ainda comprou mais filé de linguado, né? Quando eu estiver separando, eu vou mostrar para vocês. Estão branquinho, lindo, lindo, fresquinho. E comprou alcatra, que eu vou mostrar para vocês também. Então, nessas compras que o seu Carlos fez esse mês, ele enfiou o pé na jaca. Ele falou: me empolguei, gastei mais de 1.000. Ó. E o Júnior saiu para pagar as contas de casa, hein? Abafa! E o Júnior ainda vai comprar mais tarde, vai comprar batata, 2 quilos, ou 1,5 quilo de batata frita. É o que a gente faz, né? E eu compartilhei esses dias com vocês as comprinhas de mistura, de quinzena. Vou mostrar para vocês e vou terminar o vídeo, né? Espero que vocês botem isso na vida de vocês. Fazendo economia, comprando em mercado, pesquisando. Olha, ele trouxe 1,5 quilo de bife de alcatra, pagou R$52,30. Aqui, alcatra, que eu vou separar, deixa eu pôr pra cá. Mas é assim, menina, na correria. Seu carro tá sentado ali na sala. Ó, filé de linguado, olha, aqui, ó, tem mais de 2 quilos aqui. Tem quantos aqui, carro? Ah, tá muito peso, porque eu, tudo que eu pego é pesado, né? Quando eu estiver separando para guardar, mostrarei para vocês. Caiu o pacote de café, mas é assim mesmo, que a mesa não tem espaço. Pronto, a mesa não tem espaço. Então, eu vou ficando por aqui, né, que eu vou correr para pilotar ali o fogão. Vou fazer a minha skincare do dia, mas eu vim compartilhar tudo isso aqui que seu Carlos se bandeou cedo pro mercado. Vai deixando aquele like. Beijo para todos vocês. Até o próximo vídeo. Fui. Tchau.